crashing into me. Céu, vamos embora. Quero encontrar a mãe e o pai. Faz tempo que eu não vejo eles, né? Então, vou chegar aqui e vou encontrar eles. Tomara que eles estejam em casa, né? Meu Deus do céu. Dá licença, tô chegando em casa, viu? Tô chegando em casa. Dá licença, oi. O que você tá fazendo aqui? Você está aqui. O que você tá fazendo aqui? Pai, o que ele tá fazendo aqui? Sua mãe falou que ia fazer comida, filho, e eu vim aqui pra terra. Você voltou! Sai daqui, a gente fala com ele. Vem cá, filho. Oi, vem aqui. Pai, o que você quer? Ele tá aqui no banheiro. Pra que você quer que eu ir no banheiro? Filho, saudade, dá um abraço. Dá um abraço, dá um abraço. Mas o que o bicho tá fazendo aqui? Eu já disse que não era pra ele estar aqui, eu sou o novo deus da destruição, eu não quero ele aqui. Então, meu Zebius, por que você tá aqui? Oi, mãe, tudo bom? Eu vim atrás de comida. Dá um abraço. Fala só com seu pai. Dá um abraço. Aqui, aí. Tua mãe tá um pouquinho. Tá, menor. Mãe, por que você tá oferecendo comida pro Bills, mãe? Ah, ele vem treinar seu pai. Ah, seu Pila, você disse que não tinha nada a ver com isso. Não. Com vocês, suas mentiras. Vem aqui, menino. Bills. Sai da minha casa. Oi. Agora. Você não tinha nem autorização de ficar aqui nesse universo. Eu comando esse universo agora, o universo 7. Se me derem comida, eu vou embora agora. Dá comida logo pra ele ir embora. Tchau, Bills. Tá bom, vou pegar. Toma, não, já vai daí, ó. Toma, Bills, vai embora, tchau. Isso daqui não, eu já comi isso, eu quero coisa nova. Vai embora logo. Pai, vem aqui fora. Não deu comida não, eu quero coisa nova, eu já comi tudo isso já. Deixa lá, tá, mãe, brigando com ele. Pai. Pai, fecha aqui. Diga. Você tá muito forte. Se você mandar ele embora, eu te mostro minha nova habilidade. Deus vai embora. Agora. Comida nova. Não, eu vou embora. Você vai embora. E aí, ele vai embora ou não? Tá me desafiando, Goku? Tô desafiando, sim. Você vai embora. Ah, não quero brigar com você. Você é muito fraco ainda. Ah, você tá chamando meu pai de fraco? Ah, é. Mas você é, tomou você, um pau pra mim, você... né? Eu tomei pau. Eu sou muito mais forte aqui que todo mundo. Na nova seleção dos deuses da destruição, eu fui escolhido por ser um Saiyajin muito forte. Você apoiou pra mim, né, Bill? Que pena. Ah, mas isso aqui é porque eu tava com sono. Tava não dormia fazia bastante tempo. Você vai embora? Eu não vou embora. Ô, pai, não. Seu instinto superior vai. Não tá completo. Então não vale de nada. Olha aqui, vocês brincam aqui fora enquanto eu vou fazer comigo. Mãe, eu tenho medo porque às vezes acontece isso aqui, ó. Que fez? Ó. Relaxa, isso. Nada. Não vou destruir sua casa, isso. Não, fica tranquila. Pai, para, filho. Pai, vai destruir a casa da mãe, filho. Para de fazer isso. Filho, para. Ele não quer ir embora, filho. Temos que derrotar não, ele, filho. Não, não precisa, calma. Joga isso pra longe, isso, pai. Bills, vai embora, senão eu vou contar pra eles a vergonha que você passou lá no torneio, né? Dos novos deuses da destruição. Não, já que você tá ali falando aí que venceu de mim, como eu agora tô... Agora eu fiquei mais forte agora porque eu dormi bem. Vai agora. Vai embora, Bills. Eu quero uma revanche. Vai embora agora. Eu não tô ouvindo. Quero uma revanche. Olha, quase. Se eu ganhar, você morre. Mas sai da frente, você quer morrer, mulher? Não, calma. Bills, vem cá. Tá, olha aqui. Venha pra cá. O que você tá falando com o Bills? Você não pode falar com ele desse jeito, não, mãe. Pelo amor de Deus, ele é um deus. Fica aí dentro. Tá. Vai, pai, faz. Deus, eu vou ter que comigo, Goku. Nossa, pai. Eu só não destruo a terra porque eu gosto do Goku agora, senão eu destruiria. Você não destruiu a terra porque eu tô aqui, né? Tem sorte que eu não vi com o meu anjo, porque senão eu ia fazer assim, ó. Ele ia te levar pra longe. Menino, se eu quisesse, eu destruísse essa. Todos venham comigo. Em um segundo. Todos venham comigo. Filho, vem aqui. Antes, filho, vem aqui. Olha aqui pra mim. Que? Me bate. Pai, você tá com um instinto superior? Não, pai. Me bate.
Me bate. Pode ver se você quer. Mais uma vez. Pronto. Pai. Pronto. O instinto superior completo, você nunca mais vai conseguir usar, só eu. Venham comigo. Mas eu tenho o normal, então tá tranquilo. É, já ajuda na batalha, né? Vamos. Vocês demora demais até pra voar o Bills é lento, gente. Velho, oi. A gente vai ter que derrotar o Bills. Não, eu vou derrotar ele de novo. Vem aqui. Você tem sorte que você veio e o Whis ficou aqui. Whis, leve-me até a arena do torneio do poder. Vamos. Você não pede a ninguém, eu que mando. É, eu já fui. Ele já me levou até lá, meu filho. Obrigado, Whis. Pelo menos você faz o seu trabalho diferente do... Bills. Não fale assim com ele, só eu posso falar assim com ele. Eu com essa forma, eu posso falar do jeito que eu quiser. Eu sou um deus, você esqueceu agora? Pelo menos você deveria estar longe do universo 7. Ou em um lugar sem perturbar ninguém. Você não pode nem pisar na terra, ô seu idiota. Não é você que pensa. Sou eu que penso? Agora você vai ver o seu. Você acha... Você acha que só porque você já foi um deus da destruição, você pode ir pra onde você quer? Não é assim que funciona. Eu sou o novo deus da destruição. E eu não permito você vagando no meu universo. Agora, você vai se ver comigo. Tá entendendo? Ai, me deu até sono isso daí que você falou. Só enrolação. Será que vai te dar sono mesmo? Inferno, não tô conseguindo manter minha forma. O que tá acontecendo? Essa espada que tá sugando tudo. Espera. Vai demorar mais um pouco aí, porque eu tô quase dormindo aqui. Eu tô esperando meu pai. O que que tá acontecendo? Ah, você precisa de ajuda, né? Não, é que eu preciso de ajuda. Meu pai, ele vai vir. É. Ele vai... Eu não preciso disso. Agora você vai ver, Bills. Pai, pode vir. Pode vir? Você tem certeza? Você tá pronto mesmo? É, agora, faz tempo que eu não sinto uma Super Saiyajin Blue. Super Saiyajin Blue nível 2. Eu posso variar entre o Super Saiyajin Blue e o Rosé. Tá pronto, Bills? Tô pronto, eu já vi esse já. Tá bom. É, eu acho que você vai levar o sacode de novo pra mim. Tem certeza que você vai continuar lutando? Você tá quase morrendo. Não, eu não tô quase morrendo nada. Não deu nem graça. Não deu nem graça. O Bills morreu. Ai, agora ele deve estar no mundo dos mortos. Deixa eu voltar pra casa. Ai, desativei. Agora eu não preciso mais ficar com a forma do Super Saiyajin Blue. Onde que é a minha casa? Pra que lado era? Pra cá eu acho. Não sei. Preciso voltar e avisar pra mãe e pro pai que deu tudo certo, né? Que eles não precisam mais se preocupar com aquele idiota do Bills. E essa chuva? Ai, meu Deus do céu, essa chuva não passa nunca. É na Terra sempre chovendo, né? Sempre chovendo. Minha casa é pra aquele lado. Será que a mãe tá em casa ainda? Tomara que esteja, né? Não deveria ir pra lugar nenhum. É pra cá? Não, não é pra cá. Eu acho que depois dessa... Eu não lembro onde é minha casa. Meu Deus do céu, eu tô perdido. O que aconteceu? Ah, é aqui mesmo. Nossa, tá perdido, meu Deus do céu. Cheguei. Tá, o que será que a mãe tá fazendo? Agora que o bicho foi-se embora, né? Ai, eu já falei mil vezes pra ele não se meter com o meu universo, ele fica se metendo. Mãe, cheguei! Quem é esse trevo grandão? É por conta... Tá, peraí. Pronto, agora eu também não, mãe. É o que eu tava carregando, meu poder tava no máximo, porque eu tava enfrentando o Bills e... Como sempre, ele levou uma surra. Ah, e uma coisa, cadê o papai? Eu acho que ele saiu pra treinar de novo, escondido. Aquele Goku, ele me paga. Vem cá, Johnnyzinho. Ô, mãe, ele sumiu, mãe. Ele disse que ia me ver lutar lá contra o Bills. Eu arregacei o Bills na porrada, né? O Bills morreu. E agora ele sumiu. Tô triste agora. Você tá tão forte assim? É, né, mãe? Eu sou um novo deus da destruição do universo 7, né? Depois eu vou trazer meu anjo da destruição pra você conhecer ele um dia. Ele é muito legal. Você tá com fome? Ah, eu tô com um pouquinho de fome. Eu não aguento mais comer essa carne lá do reino lá, perdido. Já mais carne. Não, você não quer carne, não? Não quero carne. Já tô enjoado de carne, meu Deus do céu. Tem mais nada pra... Tem mais nada pra mim, não? Você quer torta? Te dou torta. Eu quero torta. Bolo. Você fez bolo? Bolo? Você quer bolo? Bolo. Deixa eu
vou lá na cozinha pegar pra você. Tá, mãe, por que você tá assim, tá falando meio baixo? O que aconteceu com você? Você tá com problema na voz? Desculpa, é porque eu ainda tô com um probleminha de garganta. Vocês ficam fazendo gritar, principalmente Goku. Ah, é verdade, né? O pai faz você gritar muito. Cadê? Eu quero comer, tô com fome. Calma, menino. Eu tinha que fazer o bolo, ué. Você falou que quer bolo, agora tem que fazer. Vai lá pra folha. Ah, eu vou embora então, mãe. Aí não vou ficar aqui esperando o bolo. Daqui a pouco eu te chamo. Pode se treinar, vai. Você precisa também se fortalecer. É, mas aí eu só tenho esse tempo aqui agora, meu filho. Eu só vim aqui dar um oi pra vocês e comer alguma coisa. Agora eu vou ter que voltar. Eu preciso administrar minhas coisas, né? Eu sou um deus do juiz, eu sou uma pessoa importante. Tá, então deixa eu... Não tem aquelas cápsulas lá da Buma, não, que tem bolo? Deve ter guardado em algum lugar aí, você não tem? Não, mas eu tenho bolo. Já fiz bolo. Você fez? Como é que você fez tão rápido? Oi, você tava aqui, ó. Eu tava fazendo, você tava conversando, eu tava fazendo aqui. Deixa eu ver. Não ficou tão bom que nem os outros, não, mãe. Tá, mas foi bom te ver, foi bom encontrar o papai também mesmo, ele sumiu. Calma. Aqui, ó. Toma aqui pra você levar pra viagem, porque você vai treinar, então leva isso aí. Obrigado, mãe, obrigado. Obrigado, até mais. Daqui uns anos eu volto aí. Depois eu volto aí com vocês. Tá bom, fala com o pai que eu falei que ele é um idiota. O que esses bichos tá fazendo aqui? Ai, meu Deus do céu. Sai! Tá aqui, seus inúteis. Ai, vou voltar para meus afazeres, né? Meu Deus do céu. O bicho sofreu humilhação. Se o pai estivesse lá, eu acho que não foi uma humilhação tão grande, né? Que ele já perdeu para mim duas vezes. Mas se o pai estivesse lá, ele tava lascado. Vou voltar para o meu lugarzinho lá, que é o mais importante se fazer. Cadê o Gabriel? O Gabriel precisa voltar aqui pra terra para me levar de volta para o meu lugarzinho. Ai, meu Deus. Vai, vou voando mesmo. Prepara tudo e... Vai!